Salve família! Hoje nós vamos iniciar mais um episódio do Curiosidades do Eterno Aprendiz com um assunto bônus sobre as civilizações da Mesopotâmia. Hoje nós vamos falar sobre os Anunnaki, que para alguns pesquisadores e historiadores são os deuses mesopotâmicos responsáveis pela criação do homem. Os deuses Anunnaki eram gigantes possuidores de grande conhecimento, responsáveis por transmiti-los para a civilização da antiga Mesopotâmia. De acordo com um grupo de historiadores, os Anunnaki são divindades sumérias, acádias e babilônicas, que seriam descendentes do deus sumério do céu, Anu ou An, com sua consorte, a deusa da terra Ki. A origem da palavra Anunnaki provém da língua suméria, cujo significado é aqueles que vieram do céu. Para outro grupo de historiadores e teóricos dos deuses astronautas, os Anunnaki seriam, na verdade, seres que vieram de outras galáxias, cujo objetivo era organizar a raça humana em uma sociedade, ou seja, desenvolver um estado hierárquico com códigos, leis, escritas, metodologias e construções. No ano de 849, um grupo de arqueólogos descobriram na região da antiga Mesopotâmia 14 tábuas de argila com escrita cuneiforme. O arqueólogo do Azerbaijão, Zakaria Sitin, passou cerca de 30 anos traduzindo essas tábuas, publicando as traduções em uma série de livros intitulados As Crônicas da Terra. De acordo com essas traduções, as tábuas descreviam uma raça de alienígenas que teriam vindo da Terra com a intenção de explorar o ouro do planeta. Esses alienígenas eram os Anunnaki, que colonizaram o planeta e criaram a raça humana através das manipulações genéticas com o objetivo de minerar ouro. De acordo com os historiadores e arqueólogos, a Suméria se estabeleceu entre 5.500 a 4.000 a.C. Dessa forma, após o Grande Dilúvio, os sumérios foram os cofundadores da primeira grande civilização da Mesopotâmia. Localizada na região entre os rios Tigre e Eufrates, atual Iraque, a civilização suméria influenciou na formação das sociedades que seguiram posteriormente, com as civilizações greco-romanas, por exemplo, que, por sua vez, influenciaram no mundo ocidental. As técnicas de medicina, arquitetura, engenharia e hidráulica, por exemplo, foram baseados nos conhecimentos em matemática, química, física e astronomia. De acordo com as tábuas encontradas na antiga Mesopotâmia, os Anunnaki vieram de um planeta distante chamado Nibiru. Para os sumérios, a origem do planeta Terra teria sido a partir de uma colisão entre dois astros. Inicialmente, o lugar da Terra existia um planeta bem maior chamado Tiamat, que também é o nome de um deus. Certo dia, uma das luas de Tiamat colidiu com o planeta e dividiu ele em duas partes. Dessa forma, uma das partes deu origem ao planeta Terra, enquanto que a outra se fragmentou, formando um cinturão de asteroides, localizado entre Marte e Júpiter. Por causa dessa colisão entre Tiamat e uma de suas luas, o planeta Nibiru teve sua órbita alterada, fazendo com que o planeta passe próximo à Terra a cada 3.600 anos. No entanto, isso fez com que a atmosfera de Nibiru se descentralizasse. Por isso, os Anunnaki vieram para a Terra para explorar o ouro, que serviria para restaurar a atmosfera do seu planeta. Segundo alguns historiadores, os Anunnaki vieram atrás de ouro para propiciar a vida longa e favorecer o desenvolvimento de suas capacidades metafísicas. Portanto,
Ao encontrarem ouro, An, deus do céu sumério, o regente do planeta Nibiru, estabeleceu 7 assentamentos de terra, dividindo entre seus dois filhos, Enki e Enlil. Em suma, a sua região foi dado o nome de Edim, originando o termo Jardim do Éden, ou seja, o berço da humanidade, capital se chamava Nippur, o umbigo do mundo. Nessa época, havia mais de 600 Anunnakis habitando a Terra e 300 deuses inferiores que tripulavam a Estação Espacial Intermediária. Certo dia, cansados do trabalho duro de exploração do ouro, os Anunnaki resolveram aprimorar os hominídeos, que eram criaturas primitivas que habitavam a Terra, não eram nem macacos, nem humanos. Para isso, os Anunnakis misturaram seu material genético com esses hominídeos, programando-os geneticamente para desenvolverem capacidades necessárias para tais serviços. Dessa forma, através da hibridação, foi desenvolvido o modelo hominídeo padrão. Em suma, o modelo possuía boa estrutura, era bípede com 5 dedos nas mãos, sendo um o polegar anteposto, proporcionando habilidades manuais. Já a inteligência e o raciocínio eram suficientes para realizar algumas tarefas complexas. Desse modelo matriz, uma população de servos híbridos, inteligentes e férteis foi formada, dando origem ao nosso conhecido Homo sapiens. Foi formada, então, a mais surpreendente civilização de todos os tempos, a Mesopotâmia, desenvolvendo edificações complexas e grandiosas, além de estabelecer organizações sociais e administrativas, código de leis, literatura, música e dança. Todos os assentamentos eram presididos por duas jurisdições sagradas e uma divindade, onde foi construído um zigurate e um sacerdócio Anunnaki para governar através de um código de justiça e moralidade. Graças aos ensinamentos dos Anunnakis, os sumérios deram início à escrita cuneiforme, ordem sexagesimal da matemática, conhecimentos de agricultura, astronomia, astrologia, cálculo, carpintaria e metalúrgica, além da descoberta do vidro, da roda, cerâmica, alfabeto, pesos, medidas e calendário. Conhecimentos esses que são usados até os dias de hoje. Também foram responsáveis pela criação do primeiro calendário de festivais de Nippur, o mesmo que é usado atualmente como calendário religioso judaico. Por fim, após 342 anos do início da civilização suméria, houve o grande dilúvio. Na região da Mesopotâmia, todas as cidades foram cobertas e os centros de comando também, o que levou Enki e Enlil a retornarem ao seu planeta de origem. Entretanto, deixaram seus filhos, semideuses, na Terra e foram para Nibiru, para que pudessem formar novas bases e assentamentos de torres de comando e centros de mineração. Após o final do dilúvio e toda a terra secar, por volta de 3460 a.C., os Anunnaki instauraram uma nova dinastia. Coincidentemente, essa dinastia data no mesmo período da primeira dinastia faraônica do Egito. Inclusive, há alguns escritos que confirmam a ida de Marduk, que para muitos é o mesmo deus Ra, para o Egito. Posteriormente, jovens Anunnakis desposaram fêmeas terráqueas, dessa forma Nabu, Utu e Inanna, filhos de Marduk com a terráquea, formaram a terceira dinastia Anunnaki. Porém, não era mais tão simples manter a submissão dos homens aos deuses, o que resultou em uma guerra entre deuses e homens.
onde usaram armas nucleares, na Península do Sinai e proximidades do Mar Morto. Enfim, os deuses Anunnaki abandonaram seus postos e voltaram novamente para o seu planeta de origem. Atualmente, essa região está coberta de pedras enegrecidas e esmagadas que contêm grandes quantidades de isótopo de urânio 235, que constata o calor de origem nuclear. Inclusive, se visto por cima, é possível perceber uma grande cratera na região. Segundo historiadores, foi essa explosão que dizimou a civilização suméria no ano de 2014 a.C. E você, o que está achando dos nossos vídeos aqui no canal? Deixe nos comentários sugestões, elogios e dicas para os próximos vídeos. Não esquece de curtir esse vídeo, se inscrever no canal e ligar o sininho. Tamo junto, família!